Fala aí galera, tudo bem com vocês? Viemos apresentar mais um produto Mapa Segue. Hoje a gente vai apresentar para vocês o notebook linha Fujiwara, linha HXP, na cor preta. Um excelente calçado solado bidensidade, bico de PVC com formação e um detalhe, tá? A língua, vamos falar a língua, tá? Não sei o nome exato disso aqui, mas a língua dele, ela é totalmente ligada ao cano, tá? E qual que é a utilidade disso aqui? Os calçados tradicionais onde a língua é separada, se você trabalha num ambiente com muita terra, muita areia, então acaba entrando terra e areia, tá? No vão. Esse aqui não, você tem ele totalmente aqui, ó, totalmente ligado, então evita a entrada de terra, areia, tá? Então é um excelente calçado, linha HXP, fabricação BSB Fujiwara, tá? Um calçado excelente, muito confortável, na cor preta, olha que maravilha, lindo esse calçado. Combina com qualquer tipo de roupa e de calça. Calçado com CA. ISO 9001. Tá? Então eu recomendo. Recomendo porque eu utilizo um desse aqui. E é muito confortável mesmo. Tá? Eu vou deixar o link logo abaixo do vídeo. Entra lá e dá uma olhada. A gente está com um precinho promocional no nosso site. Tá ok? Então aqui ó. Notebook Fujiwara. Linha HXP. Vale a pena conferir. Obrigado e até a próxima. Valeu!